Bom dia de novo, gente. Acho que entrou um aluno a mais, né? O Guilherme estava na primeira e ainda está faltando mais. Eu acho que eu vou começando. Deixa eu ver aqui quantos. Não são muitos, não, né? Está faltando. Onze. Quatro alunos. Ó, vou compartilhar os slides então. Então, a gente vai continuar os vertebrados, os peixes, tá? Quem não assistiu a primeira aula, depois do almoço vai estar disponível a gravação no canal lá do YouTube do colégio, tá? E quem precisar também, eu vou disponibilizar a aula. Tá, eu mandei para vocês aí o conteúdo certinho, dividido, tá? Então, o Renato, ele faz a primeira unidade, que na apostila 6, então, é a unidade 11 e 12, né? A unidade 11, então, continua os invertebrados, moluscos, anelídeo, artrópode, equinodermo, o Renato faz, tá? E aí, eu vou fazer a unidade 12. Tá, então, nós estamos começando hoje a página 33, que é o filo cordado e os peixes, tá? Aí já dá para fazer, inclusive quem já pegou a apostila, os exercícios de cordados. Talvez se eu não conseguir finalizar tudo de peixe, mas pelo menos os cordados já dá para ir adiantando as tarefas, tanto na apostila quanto no caderno de atividades, certo? Então, eu vou começando aqui. Tá? Compartilhar os slides. Só me fala alguém aí no microfone se está aparecendo, que eu vou pôr o slide que eu parei a última aula. Estão vendo aí? Sim. Tá bom, então. Então eu estava falando da circulação do coração. Então, só para fechar esse slide, então, o coração do peixe tem duas cavidades. Aí, à medida que a gente foi estudando, tipo, depois do segundo, a segunda classe, né, de vertebrados aí, é o anfíbio, aí o anfíbio já vai ter três cavidades. O réptil, quatro, ave, quatro, mamífero, quatro. Só que aí vai ter algumas diferenças no termo, no tipo de circulação, tá? Então, um coração com duas cavidades, então, o sangue com gás carbônico do corpo chega no átrio, passa para o ventrículo, do ventrículo vai para as brânquias, deixa o gás carbônico, pega o oxigênio da água, e aí esse sangue arterial vai ser distribuído para o corpo inteiro, levando o oxigênio para a célula. Aí a célula já devolve o gás carbônico e o sangue volta para o coração, num fluxo contínuo. Portanto, circulação simples, porque só passa sangue venoso pelo coração, certo? Bom, o que mais? Ó, a reprodução, gente, como nós estamos falando do peixe sem mandíbula, sempre agora, ó, é macho e fêmea, tá? Em geral, sexo separado, reprodução sexuada, tá? E o macho passa o espermatozoide para a fêmea. Vai variar um pouquinho. Às vezes os gametas são jogados na água. Em alguns casos, o gameta é jogado dentro da fêmea, mas a maioria, principalmente nos sem mandíbulas, os gametas são jogados na água, tá? E o desenvolvimento pode ser direto ou indireto, pode ter larva ou não. A maioria dos peixes vai ter larva. A larva, normalmente, dos peixes comuns aí que a gente conhece, é chamada de alevino. Então, é um peixinho que vai desenvolver, igual tem a larva do sapo, que é o girino, a larva do peixe é o alevino,
tá? Então, esses peixes aí não precisa separar. Então, reprodução sexuada, macho e fêmea, fecundação externa, desenvolvimento direto ou indireto. Só lembra que no indireto, então, é quando do ovo sai uma larva, tá? Aí, o que que foi acontecendo? O peixe sem mandíbula foi tendo modificação genética. A partir de um ancestral de peixe sem mandíbula, alguns ossinhos aqui, ó, foram se modificando na região da boca. E aí então surge os peixes com mandíbulas, tá? Com mandíbula. Agnata sem mandíbula, mandibulata com mandíbula. Isso foi importantíssimo na evolução, porque os peixes com mandíbula, eles têm uma capacidade de alimentação muito melhor, já que eles movimentam esse osso aqui, né? Tem peixe que consegue quebrar semente, né? Então vai variar e vai melhorar a alimentação. Então surgem os mandibulatas. Aqui tem um exemplo de mandibulata. Além das mandíbulas, vão aparecer mais nadadeiras. Porque a lampreia feiticeira, gente, tinha só a nadadeira caudal. Tem até o corpo alongado, parece mais uma cobra, né? Mas ela só tem a nadadeira caudal. Agora não. Agora, ó, vão aparecer nadadeiras pares, certo? E ímpares. Que é isso? Pares, quando tem duas de cada. Por exemplo, essa nadadeira aqui que chama peitoral, ela tem uma de cá e uma de lá. Então, ela dá um equilíbrio maior para o peixe, mais movimento. Tá? Tem um par de nadadeiras que chama pélvica, que também são duas. Depois eu vou mostrar aqui numa outra imagem que dá para ver melhor. E tem as nadadeiras ímpares. Lá na lampreia e na feiticeira era só a caudal. Agora tem a dorsal, que é uma ímpar, e tem uma chamada anal, que fica perto do ânus, tá? Então são consideradas nadadeiras ímpares. Mas surgem as nadadeiras pares, que dá mais equilíbrio para o animal. Ele se move com mais equilíbrio e com mais agilidade. Então, nos peixes com mandíbula, além da mandíbula, as nadadeiras pares, certo? Aqui é um tubarão, eu já vou detalhar isso aí, tá? É, além das nadadeiras pares, alguns peixes, que são a maioria, ó, os peixes comuns, têm nadadeiras com raios. Tá vendo? Ó, quem pesca, às vezes, é até perigoso machucar a mão quando vai tirar do anzol, porque ele tem esses raios aqui, ó, que parecem espinhos, né? Então é uma nadadeira mais móvel. O tubarão não, tá vendo? Ele forma tipo uma peça única, ele não tem nadadeira com raios, mas a maioria dos peixes vai ter. Então é uma nadadeira mais móvel, certo? E a nadadeira, como o nome já dá a dica, né? Ela ajuda o peixe a nadar. Ela é uma adaptação para a vida na água. Que mais que ajuda o peixe a nadar, gente? O formato, ó. Esse formato que a gente chama de hidrodinâmico, porque ele diminui o atrito com a água, certo? Então ele vai dar esse formatinho aí pro peixe, formato hidrodinâmico, tá? E ele tem também muco. Todo peixe é lisinho, né? A gente já teve a experiência de pegar um peixe e às vezes vivo é difícil de segurar na mão porque ele é liso. Então ele tem inúmeras glândulas mucosas que vão fazer com que ele tenha menos atrito com a água, tá? Então a adaptação para nadar, além das nadadeiras, o formato hidrodinâmico, o muco, tá? O muco também vai estar deslizando melhor na água. Aí, gente, detalhe, ó, peixe, qualquer peixe, o olho não tem pálpebra. O que que é a pálpebra? É essa pele que a gente tem em cima do olho que fecha o olho, que no caso as meninas usam para passar sombra, brilho, né? Mas a função não é essa, né? Qual a função da pálpebra? É proteger, limpar e lubrificar o olho. Quando a gente pisca, um pouquinho de lágrima que está sendo produzida todo o tempo no olho se espalha no globo ocular e vai limpar e lubrificar esse olho. Então, pálpebra, gente, é a adaptação de ambiente terrestre. Como o peixe já vive na água, a água já limpa o olho naturalmente. Então, o peixe não tem pálpebra. Ah, professora, então o peixe não dorme? Eu acredito que sim, tá? Não sei se alguém tem aquário ou já teve. À noite, quando apaga a luz, eles vão todo profundinho, ficam paradinhos, meio que parados, movendo bem pouquinho as nadadeiras.
Eu acredito que esteja dormindo de olho aberto, né? Porque como que vai fechar o olho se não tem pálpebra? Então, associa já, gente, pálpebra, adaptação para ambiente terrestre, certo? Onde vai aparecer a pálpebra? A pálpebra vai começar no anfíbio, no sapo, porque ele tem uma parte da vida na água, que é o girino, mas depois ele sai e vai viver na terra. Então, é adaptação para ambiente terrestre, a pálpebra. Peixe não precisa. Todos os peixes vão ter um buraquinho aqui, ó, que é a narina, que não é para respirar, viu, gente? Porque a respiração é aqui do lado, eu já vou falar pelas brânquias, no caso do tubarão aqui, ó, tá vendo? Mas as narinas, que é um buraquinho, é para perceber substâncias químicas na água, tipo cheiro, tipo olfato, tá? Então, eles falam que, tipo, uma piranha, um tubarão, eles percebem cheiro de sangue a metros de distância, também por conta desses botões olfativos da narina, certo? Então, a narina não é para respiração, respiração em qualquer peixe branquial, aí a gente vai detalhar um pouquinho, certo? Então, esses peixes aqui são mais evoluídos, porque tem mandíbula. Quais são os peixes mandibulatas? Dois grupos, ó. Os mandibulatas. Um chama condricte e o outro chama osteicte. Nossa, professora, que nome difícil, eu não vou conseguir guardar. Vai, você pode simplesmente simplificar aqui, ó. O condricte, condro, cartilagem. Ele tem esqueleto de cartilagem, igual o ciclostomato que eu falei na aula anterior, o peixe sem mandíbula. E o osteicte tem esqueleto de osso. Quem são os condrictes? Todas as espécies de tubarão, tá? Os tubarões em geral têm esqueleto de cartilagem, igual o nariz e a orelha, né? E as raias. Tem um tubarão que eles costumam, é um pequenininho, que eles costumam chamar de cação. Também é esqueleto de cartilagem, tá? E os demais, gente, a gente chama de peixe ósseo. O esqueleto vai ganhando cálcio e vai calcificando e formando osso, tá? Todos eles, então, cordados, a notocorda forma a coluna e o crânio, envolve o sistema nervoso. Só que no condricte, esse esqueleto, essa coluna, esse crânio, todo o esqueleto é de cartilagem, no osteicte é de osso, tá? Então, perceba, ó, mandíbula, todos são mandibulatas, todos têm nadadeiras pares, ó. Aqui são duas, aqui também. Esse tem nadadeira com raio, esse aqui não. E a gente tem que considerar a diferença marcante aí. Um tem esqueleto de cartilagem e o outro tem esqueleto de osso, tá? Se for pensar evolutivamente, os primeiros peixes têm esqueleto de cartilagem. Então, a cartilagem permaneceu nos condrictes. E aí, à medida que foi modificando, evoluindo, mudando o DNA, esse esqueleto foi impregnando de cálcio e formou, então, os peixes ósseos. Então, na evolução, o tubarão é mais antigo, a raia, tá? São peixes mais primitivos, vamos dizer assim. Então, a primeira diferença, um tem esqueleto de osso e o outro de cartilagem, certo? Vão aparecer, gente, outras diferenças. Aí, eu fiz, tipo, uma tabelinha aqui, ó, para a gente identificar algumas diferenças marcantes, certo? A posição da boca no osteicte e no condricte é diferente. A gente fala que no condricte, que é o tubarão e a raia, ó, a boca é ventral. Ela fica na parte de baixo do corpo. E no osteicte, que é o peixe ósseo, a boca é terminal. Ela fica na frente da cabeça, anterior ou terminal. E aqui é ventral. Certo? O tipo de escama é diferente. Então, a maioria lá no peixe ciclostomado, ele não tem escama, a pele é lisa. Agora, a maioria tem escama com poucas exceções, mas a escama do peixe ósseo, ela faz com que forme, parece um telhadinho, uma se sobrepõe à outra e deixa a pele bem lisinha. Ela é chamada de escama dérmica. Tá? Aqui no cartilaginoso, a gente chama de placoide a escama. Então, é mais ou menos isso, ó. O peixe ósseo, as escamas se sobrepõem como se fosse um telhadinho, são escamas dérmicas. E no cartilaginoso, que é o tubarão e a raia, elas formam tipo uns espinhozinhos assim, ó. Ela chama placoide. Se a gente passar a mão no tubarão, lembra uma lixa.
não é uma pele totalmente lisinha, porque a escama dele é diferente. Tá? Então, ó, muda o tipo de esqueleto, um é cartilaginoso, o outro é ósseo, muda a posição da boca, uma boca é ventral, o outro é anterior, terminal, e muda as escamas. Escama dérmica, escama placoide. Professor, eu vou ter que decorar tudo isso? Não. Só que tem exercício que vai dar lá assim, ó, são características de peixe ósseo. Ah, são características de peixe cartilaginoso. Às vezes, se for um teste, a gente até consegue lembrar, tá? Mas aí, ah, se for uma questão aberta, cite três diferenças entre peixe ósseo e cartilaginoso. Pegue três aí que você, se tiver mais afinidade, que você lembrar mais facilmente, coloca. Tá? Que mais, ó? Os peixes ósseos, não sei se todo mundo já teve a oportunidade de fazer isso, mas eles têm, ó, uma placa óssea, aqui, ó, isso aqui abre, às vezes dá até um movimentinho, porque ele ajuda também na respiração. Essa placa óssea chama opérculo, e embaixo dela tem as brânquias. E o tubarão não tem isso. Esses risquinhos aqui, ó, já são as brânquias. Então, essa placa óssea protege as brânquias. Ela se chama opérculo. Ela só aparece no peixe ósseo. Então, no peixe ósseo, as brânquias são protegidas pelo opérculo. E no cartilaginoso, não. Certo? Números de brânquias, a gente tem aqui de baixo, se a gente abrir bem esse opérculo, levantar ele, tem quatro arcos branquiais de cá e quatro de lá. Então, são quatro pares de brânquias. O tubarão, ó, vamos ver se dá para contar. Um, dois, três, quatro, cinco. Tem um dobradinho aqui. Então, ele tem cinco brânquias de um lado e cinco do outro. Então, são cinco pares. Quatro pares, cinco pares. Brânquias protegidas pelo opérculo e o tubarão, os cartilaginosos, não tem essa proteção. Certo? Então já é uma diferença. Aqui, ó. Tá vendo? Ó, levantando o opérculo, aqui estão as brânquias. São filamentos bem ramificadinhos, viu, gente? São bem vermelhinhos, porque o sangue tá passando aí para fazer as trocas gasosas. Como que vai acontecer isso? O peixe vai sempre estar entrando água pela boca. Por isso que ele fica mexendo a boquinha, parece que ele tá sempre abrindo e fechando a boquinha. A água entra pela boca, aí ela vai banhar as brânquias. Não significa que ele tá bebendo, engolindo água, é só para a água entrar, passar pelas brânquias. Aí ela faz as trocas gasosas. O oxigênio da água vai para o sangue, por isso que as brânquias é vermelhinha, por causa dos capilares sanguíneos. E o gás carbônico sai do sangue, e aí essa água sai pelo opérculo, que é essa abertura. Então, entra pela boca, sai pelo opérculo. Entra pela boca, sai pelo opérculo. Um fluxo contínuo para fazer trocas gasosas. Tubarão também. A água entra pela boca, aí vai banhar as brânquias que estão aqui e sair por essas fendas branquiais aqui, que ele não tem opérculo. Certo? Então, voltando lá na tabela. Então, muda a escama, muda a posição da boca e as brânquias. Além do número de brânquias ser diferente, peixe cartilaginoso não tem opérculo, certo? Fecundação é o encontro de gametas, tá? Eu falei já que a maioria tem fecundação externa. Então, os peixes nadam juntos, próximos, certo? O macho, a fêmea joga os ovinhos, o macho, o espermatozoide, fecunda na água. No caso do tubarão, não, gente. O tubarão, ele tem uma nadadeira aqui embaixo, que funciona como se fosse um pênis, o macho. Ele não tem pênis, mas funciona como um pênis. Para quê? Para ele passar o espermatozoide para a fêmea. Então, o espermatozoide dele entra na fêmea. Então, a fecundação é interna. Então, externa nos peixes ósseos, na água, e interna nos cartilaginosos. Deixa eu ver se eu pus alguma figura aqui. Pois aqui, ó, fecundação, então. Aqui é a nadadeira do tubarão, ó, que funciona como um pênis, aí ele passa o espermatozoide para a fêmea, tá? E a fecundação nos peixes ósseos é fora, na água. Fecundou o óvulo com espermatozoide, aqui vai formar um ovinho, tá? O ovinho, aí dá para ver, tá vendo? Tem até um olhinho, a larvinha tá dentro do ovo, aqui ela tá presa numa rocha. Os ovinhos foram colocados numa rocha, fecundados, e aí você tem os alevinos lá dentro. Portanto, o desenvolvimento é indireto. Eles são ovíparos, botam ovos, a fecundação é externa, e o desenvolvimento é indireto porque vai sair uma larvinha.
O tubarão, a fecundação é interna, tá? Aí, gente, isso aqui é um ovo de tubarão. A fêmea, ela não bota esse ovo logo. Ela guarda ele um tempo dentro de uma cavidade no organismo. Então, ele desenvolve um tempo dentro da fêmea. Aí, ela coloca ele fixo em algum substrato, algas. E aí, daí vai desenvolver, acabar de desenvolver. Então, ele desenvolve um tempo na fêmea e um tempo no ambiente. O peixe ósseo é só no ambiente. A fêmea já bota o ovo, ele já é fecundado, ele vai desenvolver no ambiente. Então, a fêmea aqui a gente chama de ovípara, bota ovo. O tubarão é uma mistura. O filhote nem nasce pronto, se nascesse pronto era vivíparo, isso vocês já viram com o Renato. E se ele botasse ovo, para o ovo desenvolver no ambiente, ele era ovíparo. Então, como o ovo desenvolve um tempo na fêmea e depois um tempo no ambiente, ele é chamado de ovovivíparo, tudo junto, ovovivíparo. É uma mistura aí das duas coisas, tá? Então, a fecundação interna, ovovivíparo, desenvolvimento direto. Do ovo já vai nascer o tubarãozinho. E aqui, a fecundação é externa e o desenvolvimento é indireto. Do ovo já vai nascer uma larvinha que depois cresce e forma um peixinho. Certo? Então, é o que tá na tabela aqui, ó. Fecundação externa e interna. Aí, gente, vai aparecer um termo que nós vamos falar bastante. Cloaca, não sei se vocês já ouviram falar. Então, a gente tá falando, tubo digestório completo. Boca termina no ânus. Os peixes ósseos é assim, termina no ânus. O peixe cartilaginoso, ao invés da gente chamar de ânus, a gente chama de cloaca. Por quê? O que é uma cloaca? Cloaca é uma abertura única para tudo. Para fezes, para urina e para reprodução. No peixe ósseo, ânus é só para fezes. Aí ele vai ter um buraquinho bem pertinho do ânus, só que é bem pequenininho, é até difícil de ver olho nu, que chama orifício urogenital. Que é para urina e para reprodução. Então, o buraquinho que sai o cocô do peixe ósseo é separado daquele da urina e da reprodução. Então, o intestino no peixe ósseo termina no ânus, enquanto no cartilaginoso termina na cloaca. Cloaca é um buraquinho multifuncional, então. Serve para fazer cocô, para fazer xixi, para reprodução. Quem tem cloaca? Os peixes cartilaginosos, os anfíbios, os répteis e as aves, certo? Deixa eu ver se eu tenho um desenho aqui para mostrar. Tá vendo? Aqui é o tubarão. A boca vai terminar na cloaca. E o peixe ósseo, a boca, o estômago, o intestino vai terminar no ânus, certo? Então, é separado, ó. O ânus está aqui. Aí ele vai ter pertinho aqui o orifício, chama urogenital. E o tubarão não, o tubarão vai intestino termina na cloaca, aí os rins também desembocam na cloaca, o ovário, o testículo na cloaca, tudo na cloaca. E aqui não, vai ter um para fezes, que é o ânus, e um para urina e reprodução, que é outro buraquinho separado. Certo? Então, por isso que na tabela aqui eu coloquei. O intestino no peixe ósseo termina no ânus e no cartilaginoso termina na cloaca. Certo? Aí é muito comum, eu acho que vocês já ouviram falar, vocês vão lembrar, que peixe tem bexiga natatória. Quem já pescou, quem já limpou, ajudou a limpar peixe, principalmente lambari, a hora que você abre o peixe e tira toda a barrigada ali que eles falam, né? Sai uma bolsinha transparente, cheia de ar, que é a bexiga natatória. Até se você apertar, ela estoura. O que é essa bexiga natatória? O peixe tem para controlar a flutuação na água. Quando ele vai subir na água, ele enche essa bexiga de ar, aí ele fica menos denso, ele sobe. E quando ele vai descer, ele esvazia, aí ele fica mais denso e afunda. Então, a bexiga natatória controla a flutuação, certo? O peixe ósseo tem, o cartilaginoso não. Ah, então o tubarão não consegue flutuar? Ele tem um mecanismo diferente. Ele armazena óleo no fígado. E o óleo também, se a gente misturar na água, a gente sabe que ele é menos denso, né? Então, dependendo da quantidade de armazenamento de óleo no fígado, ele faz esse controle, tá? Também não precisa detalhar isso, mas só lembrar que peixe cartilaginoso não tem bexiga natatória, certo? E essa válvula em espiral aqui, ó, eu vou mostrar nessa figura aqui, ó.
é no intestino. Como o intestino não é muito longo em nenhum dos peixes, igual eu falei no peixe lá sem mandíbula, tem uma válvula em espiral. Aí o alimento vai passando bem devagar para absorver o máximo possível. Então, o tubarão tem essa válvula, igual a lampreia feiticeira, que é uma válvula em espiral chamada tiflossoles. O peixe ósseo, ele tem um monte de filamentozinhos, que também aumenta a área da absorção, mas eles chamam sacos intestinais. Também amplia, mas é diferente. Então, tubarão tem válvula tiflossoles, espiral. E o ósseo não, o ósseo tem sacos intestinais. Aqui então, ó, são os exemplos, né? Qualquer espécie de tubarão, de raia, o cação e esse quimera aqui, gente, é um peixe fóssil. São os exemplos de peixe cartilaginoso. Os demais, por mais diferente que seja o peixe, peixe ósseo, tá? Então, se é tubarão e raia, é cartilaginoso. Se não, considera peixe ósseo, certo? Alguma pergunta? Não? Não. Ó, aqui, uma estrutura de um peixe ósseo aberto. Então, ó, consigo ver o opérculo, que é onde fica as brânquias, a boca, né? O olho sem pálpebra. As nadadeiras pares aqui. Aqui também tem duas, né? Uma de cá e uma de lá. A coluna vertebral, o crânio, por isso que é um vertebrado. A bexiga natatória, ó, fica bem na parte de cima. Então, ela enche de ar, ele sobe, ela esvazia, ele desce. Aí, o tubo digestório, boca, faringe, esôfago, estômago, intestino, que tem os sacos intestinais para aumentar a absorção, termina no ânus, tá? Aí vai ter um buraquinho aqui pertinho para eliminar a urina e os ovos, certo? Tubo digestório completo terminando no ânus, e no tubarão termina na cloaca, tá? Os peixes também têm, gente, não está na tabela. E até pode ser contado com uma diferença. Eles têm uma estrutura aqui, ó, bem visível no peixe ósseo, que chama linha lateral. Que é a linha lateral? É uma fileira de poros que ficam um pertinho do outro, de modo que você vê ou um pouquinho mais claro, dependendo da espécie, ou um pouquinho mais escuro. Ela meio que divide o peixe em duas metades. Tá? E nesses buraquinhos que formam a linha lateral, o peixe, ele consegue, a água entra nesses furinhos, aí ela vai estar em contato direto com o sistema nervoso e ele vai captar vibração na água. Todos os peixes têm. Só que no peixe cartilaginoso, no tubarão, não dá para ver olho nu. Os poros são muito pequenininhos, tem que ampliar para ver. Então a linha lateral todos têm. Só que ela é visível no peixe ósseo e não visível no peixe cartilaginoso. Para que que serve? Captar vibrações na água. Os peixes vão pegar a vibração na água. Por isso que quando está pescando, ninguém gosta que converse. Então a fala, a voz, vibra o ar, consequentemente vibra a superfície da água e o peixe capta a vibração pela linha lateral, vai embora. Andou ali no rio, do lado, no barranco ali, piorou, porque vai vibrar o solo, vibra a água, o peixe capta a vibração e vai embora. Tá? Então, eles são muito eficientes para estar capturando essa vibração na água. É uma forma de proteção. O predador vem nadando por trás, vai abocanhar o peixe, às vezes, captando essa vibração, ele consegue fugir. Tá? Então, seria isso aqui, ó, do lado aqui. No meio das escamas, a gente vê é tipo um furinho mesmo. Como fica um pertinho do outro, vai formar uma linha, que então é a linha lateral para captar vibrações na água. Certo? Nosso tempo já está acabando. Mas o tubarão, então, ó, condrict, peixe cartilaginoso, ó, boca ventral, não tem opérculo, tem cinco brânquias de um lado, cinco do outro. As nadadeiras não têm raios, não dá para ver a linha lateral, tá? Tá vendo? Aqui dá para ver, conforme ele vai nadando, esses arcos branquiais aqui, eles têm um certo movimentinho, porque a água tá entrando pela boca, banhando as brânquias e saindo pelas fendas para fazer a respiração, tá? A narina que eu falei. E a maioria dos peixes até tem dentes, viu, gente? Mas o tubarão, ele tem muitos dentes.
porque é extremamente predador, carnívoro, né? Ele depende dos dentes para matar a presa. Esses dentes são dispostos em fileiras. Se algum quebrar, já vai substituindo automaticamente a fileira de dentes, certo? Então, a pele dele é mais áspera porque a escama é placoide, tá? As raias, então, aqui embaixo fica a boca e as fendas branquiais aqui, ó, do lado, tá? Então, ela também é um peixe cartilaginoso, certo? Totalmente. Aqui são 550 espécies conhecidas, tá? De tubarões, raias, né? Aqui é uma raia, ó, camuflada, geralmente elas escondem, elas batem a nadadeira aqui, jogam areia por cima e meio que se camuflam, os olhinhos estão aqui, também sem pálpebras brancas e a boca por baixo. Tá? Aqui que eu falei que é o peixe fóssil cartilaginoso quimera, tá? Que é uma raia de água doce, poucas espécies, mas tem também. Tá? Então, eles têm mandíbulas, têm nadadeiras pares e a pele tem escamas, mas a escama é placoide. E as brânquias, ó, elas variam de 5, que eu contei no tubarão, a 7 fendas, dependendo da espécie aí. Tá? Enquanto que no peixe ósseo são 4. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Tá vendo? Então, a boca ventral aqui, o olho sem pálpebra, né? E o intestino terminando na cloaca. Não controla a temperatura do corpo, terminando na cloaca o intestino, respiração branquial e não tem bexiga natatória. O coração é igualzinho àquele que eu mostrei, com duas cavidades e passa só sangue venoso no coração. Portanto, circulação simples. A excreção por rins, todos têm rins, tá? Dois rins. E vão eliminar essa urina aí, no caso do peixe ósseo pela cloaca e no. Desculpa, do caso do peixe cartilaginoso pela cloaca e o peixe ósseo pelo orifício urogenital, tá? E aqui ele cita a reprodução, então, é macho e fêmea, macho passa o espermatozoide para fêmea, portanto, a fecundação é interna e não tem larva. No tubarão e na raia, o desenvolvimento é direto. E aqui, ó, eu coloquei o slide só para a gente diferenciar. Então, se é vivíparo, o filhote nasce pronto, igual a gente, mamífero. Se é ovíparo, bota ovo. Então, a maioria dos peixes, os peixes ósseos, são ovíparos. Só que o tubarão fica no meio termo. Ele nem bota ovo e o filhote também não nasce pronto. O ovo desenvolve um tempo na fêmea e depois ela bota esse ovo termina desenvolvendo no ambiente. Então, eles são ovovivíparos. Tá? Isso eu acho que vocês viram, não sei se esse bimestre com o Renato. Tá vendo? Aqui é o Nemo, ele coloca os ovinhos. Lá numa pedra, a fêmea e o macho vem, joga o espermatozoide e ele, o macho geralmente cuida dos ovos. Existem algumas espécies que têm o cuidado com os ovos, poucas, mas têm, tá? E alguns peixes raros, mas pode nascer o filhote pronto. É bem raro, mas eu tô falando porque tem peixinho de aquário que a fêmea fica gordinha e o filhote nasce pronto. Então, poucas espécies são vivíparas. Tá? Existe exceção, ok? Bom, então eu vou parar aqui, porque a nossa reunião a qualquer momento ela acaba, né? E aí a gente nem fala tchau, é ruim, né? Então fica aí para quem já pegou a apostila, não acabei peixe, façam as tarefas só de cordados, tá? Vai adiantando que fica mais tranquilo, não deixar acumular, tanto das atividades da apostila quanto do caderno de atividades. Certo? Alguma pergunta, gente? Tranquilo? Não, Então tá. tranquilo. Eu vou passar então, vou abrir um pouquinho a câmera aqui de novo, né, para vocês me verem. Eu vou passar os slides lá no canal do YouTube. Se precisar, na hora de fazer exercício, tiver dúvida, pode pegar a aula lá que vai estar disponível. E também mandar as dúvidas no grupo, tá, gente? Ah, não consegui fazer o exercício. Fotografa ali o exercício. Porque eu tô até sem o material impresso, né? Até eu abrir o site, até eu pegar a apostila, então já fotografa, já manda, fala, ó, Ana, não entendi esse exercício que a gente vai estar tá resolvendo aí o exercício, tirando as dúvidas. Não pode ficar com dúvida, tá, gente? Tudo bem, então? Então, ó, bom final de semana, né? Que hoje é sexta, né? Bom sábado, bom domingo e até sexta que vem, certo?
Qualquer dúvida, então, vocês me mandam mensagem aí. Falou? Tchau. Tá bom. Tchau. Tchau. Tchau.